Diego, bro. Hoje eu consegui subir esse quebra-perna aí. E mata cavalo. Subidão aí já começa com subindo 500 metros. Não dá tempo nem de aquecer, tem que aquecer na subida. E chegar lá em Aparecida, né? Se Deus quiser vai dar tudo certo. Nenhuma avaria, nada. E até mais tarde. Então, mas com todo esse problema aí, nós não sabe o horário que vai chegar em Aparecida pra eles colocar nós até chegar a São José do Barreiro. O horário. Hoje lá. A gente almoça em. No Parque Park. Em Campo Jordão? É, no Bike Park.
Thank you.
em Campos do Jordão, uma friaca danada. Aqui, ó. Descemos essa serra aqui. Minha roupa ficou toda dentro do carro. Questão de logística. Aí, ó. Folha. Que é isso? Calma aí, GoBro. Imprevisto, né? Muita chuva, carro quebrado, mas. Programa campeão hoje. Acabei de dar na cabeça de Lindinho na subida ali no asfalto. Não aguentou não, a LS. Rapaz, hoje teve aquele, né? Hoje teve aquele quebra-perna e mata-cavalo, amigo? Rapaz, quebra-perna mesmo ali, hein, cara. Chegamos lá. O que aconteceu lá? Esconde nada não. O quê? Chegamos lá, rapaz. Friaca do caramba. Todo mundo com frio, sem carro. E aí, descemos a serra toda, tivemos que improvisar, né, cara? É, pra improvisar aqui. Agora eu tô quente. Não, é, não teve material não, mas tamo aí, tá tranquilo, dá pra seguir em frente. Tá arrumando? Gente, olhando no espelho. Fala, filho. O negócio tá feio, bro.